Marenha. É tudo de graça. E já é jardim, é? É, já é jardim, já é um bairro grande aqui já, bairro chique, né? Pra cá, aquele quadro que tem, sabe, o Tietê, né? Aqui à esquerda aqui. Tietê, o Pinheiros, né? Quando o cliente dava. Pega quase mais de 100 kg de cheiro, pega. Fica bem aí.